E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui na rua Arthur Pereira e vamos fazer aqui o projeto Rua Rua. No final, a gente vai dizer pra você o que vai ser feito. Projeto Rua Rua. O ataque do vampiro. Buraco. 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 Pereira, como você viu, falta de calçada, buracos na rua,
ponto de ônibus aonde o ônibus não pode parar, linha de ônibus, uma linha circular, e uma rua com empresas, com geração de emprego, com iluminação pública, com toda a infraestrutura pronta. Eu abandono o descaso, a sacanagem e a pilantragem. Cada item aqui será um vídeo. Cada vídeo será um ofício. Vamos encaminhar literalmente para o Ministério Público, vamos encaminhar para cada um dos vereadores, para o prefeito e para a subprefeitura. Projeto Rua Rua, o ataque do vampiro. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.